Hoje é dia de mostrar para vocês o novíssimo, o revolucionário, o inovador, ou nem tanto, iPhone 15 Pro Max, rapaziada. Bora conhecer? E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Rony, trazendo para vocês mais um vídeo. E hoje, ó, aqui dentro dessa caixa nós temos iPhone 15 Pro Max. Ou pelo menos é para ter. E eu tô curiosaço para saber tudo que esse aparelho nos oferece. Então, nós já vamos começar aqui, ó, desse jeitinho assim. Ó, olha como que veio aqui, uma caixa super protegida. Olha só! Hã? Tadã! Lacradinha, coisa mais linda, bora fazer isso, ó. Eu peguei branco mesmo. Primeiro que na hora que eu fui comprar só tinha essa cor, né? Ele é o titânio branco. E outro ponto é que eu vou usar a capinha nele. Ainda não chegou, mas eu vou usar a capinha. E aqui nós já temos o bonitão. E eu peguei o 15 Pro Max, primeiro, que é o que vem com o USB-C mais rápido. Como vocês podem ver aqui, ele agora utiliza essa super tecnologia, essa maravilha de inovação que é o USB-C. É o USB mais rápido e também o tamanho de tela. Porque este bonitão aqui vem com tela de 6.7 polegadas. E é um tamanho de tela que eu já estou acostumado a utilizar. Então, era o que eu tava mais afim. E aqui, rapaziada, segurando o aparelho na mão, assim, pela primeira vez, as primeiras impressões já são muito positivas em relação à pegada. Tá mais arredondado os cantos, tá mais agradável de segurar. Essa parte aqui tá bem bonita, mas o iPhone sempre foi um aparelho muito bonito, muito bem feito. E aqui dentro da caixa nós ainda temos cabo USB-C, ó, nas duas pontas, né, que é para ter aí uma maior velocidade de transferência de arquivos, de carregamento não, isso não vai fazer diferença. E o detalhe aqui, rapaziada, é que esse é um cabo de tecido, né, um acabamento em tecido aqui, é um cabo padrão Apple, digamos assim. Esse aparelho, né, o iPhone 15 Pro Max, ele já vem com o USB-C 3.0 e o cabo que vem aqui é o 2.0. Então, se você quiser uma maior transferência de dados, precisa arrumar outro cabo. Apple sendo Apple. E aqui dentro é só isso, tá? Não tem mais nada, não. Aqui é o chave para chip, manuais e adesivos, né? Mas, rapaziada, o papo agora é configurar esse carinha e levar ali para o uso. Bom, rapaziada, o iPhone 15 Pro Max já está praticamente pronto aqui para ser o meu celular principal nos próximos dias, justamente para eu conseguir trazer vídeos sobre as câmeras, trazer uma análise mais detalhada sobre esse aparelho aqui para vocês. E a primeira coisa que eu quero comentar aqui é justamente sobre o design, que se você olhar para esse aparelho, para o design dele agora, talvez você não perceba alguma diferença, não perceba nada em relação ao 14 Pro Max. Até porque não tem grandes diferenças visuais mesmo. Quando você olha para as bordas dele, aí sim é que você percebe que tem uma diferencinha. Elas estão mais arredondadas, tá? E isso é uma coisa que me chama bastante atenção. E esse acabamento também me agradou bastante. Aqui na parte das câmeras, vocês podem ver que o posicionamento é praticamente o mesmo, né? Elas estão rentes ali. É um visual bacana. Uma coisa que chamou bastante a minha atenção neste aparelho aqui é esse botão de ação, que só tem no 15 Pro e Pro Max, tá? Não tem no 15. Esse botão de ação, ele substitui aquela chavinha para colocar o celular no silencioso. E eu já quero mostrar ele, porque aqui eu já deixei configurado, mas quando nós acessamos aqui dentro das configurações, eu vou até reduzir um brilho, quando a gente desce aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês que nós temos aqui botão de ação. E aí nós temos várias opções para escolher aqui, né? Nós podemos colocar a câmera, colocar a lanterna, colocar uma lupa, colocar atalho, e o atalho é aquela parte onde você consegue dali colocar várias outras coisas dentro do iPhone. E eu gostei bastante desse recurso aqui, rapaziada, porque na parte da câmera, por exemplo, eu posso deixar configurado vídeo. Então, quando eu apertar esse botão e segurar, ele já vai abrir vídeo,
né, na parte de gravação de vídeo, da forma que eu deixo configurado, e se eu apertar e segurar, ele já inicia a gravação, o que é uma coisa muito legal, uma coisa muito prática para o meu uso. É claro que isso eu estou falando, obviamente, da minha experiência, do meu uso com o aparelho, e você pode colocar o que você achar melhor. Você pode colocar ali uma gravação, né, um aplicativo para fazer gravação, pode colocar também para ligar a lanterna, para executar alguma ação que seja mais condizente com o seu uso. E aí muita gente vai falar, pô, Rondi, mas isso aí já é uma coisa que a gente consegue configurar no Android há muito tempo. Sim, eu sei, eu uso Android, eu configuro esse tipo de coisa, né? E é muito legal ver no celular da Apple também. Porque por mais que esteja atrasado, chegou de uma forma legal. Vocês entendem? Vocês concordam comigo nesse ponto? Outra coisa que precisa ser comentado aqui é sobre a tela. Rapaziada, no iPhone 15 Pro Max nós temos uma tela de 6.7 polegadas e é uma tela com a tecnologia LTPO Super Retina que tem pico de nits de até 2000 nits, quer dizer que ela tem bastante brilho. Você vai conseguir enxergar usando essa tela aqui em qualquer condição praticamente, né? Seja com bastante iluminação, com pouca iluminação, ela tem bastante brilho e uma qualidade de tela muito boa. Eu não sinto falta de nada quando eu saio do S23 Ultra pra cá. Nessa parte de tela não tem muito o que ficar falando aqui, é muito redundante no fim das contas, mas na parte de processador, rapaziada, esse sim bota pra ferver, né? Nós estamos falando aqui do Apple A17 Pro. É a primeira vez que tem Pro no nome do processador dos iPhones e esse é um processador com tecnologia de 3 nanômetros, que é feito pela TSMC. E nessa parte de processamento, eu quero primeiro te mostrar alguns testes sintéticos, né? Que são aqueles aplicativos de benchmark pra gente ter uma noção, ter uma referência e depois compartilhar com você a minha experiência. Aqui nós estamos com o Geekbench aberto, como vocês podem ver. Mostrar para vocês aqui a pontuação de CPU. Quando nós vimos aqui, ó, você pode ver que ele bateu 2.920 no single core, 7.236 no multicore. O que que quer dizer isso? Bom, esse número por si só não quer dizer nada, mas a gente precisa dar uma olhada na pontuação quando comparado, tá? Se a gente for olhar aqui, ó, o iPhone 14 Pro Max bateu 2.517, enquanto o 15 Pro Max está batendo 2.920. Então nós temos uma evolução de processamento. É o que a gente tem visto no mercado de modo geral. Quando é lançado um novo smartphone, nós temos um processador um pouco mais forte, alguns pontos percentuais mais forte, e é isso, tá? Muitas vezes não traz a inovação que nós estamos esperando, que nós nem sabemos o que queremos, não é verdade? Aqui na parte do multicore, rapaziada, olha só, esse daqui, né, o 15 Pro Max fez 7.236, e aqui embaixo, ó, aqui é um iPad, ou o iPhone 14 Pro aqui com 6.370 e o Pro Max 6.350, até mais que o 14 Pro Max. Então dá para perceber que teve sim uma evolução, ele está mais potente, pelo menos nesses testes, né, nesses testes mais genéricos. Ele não serve para você ter uma verdade absoluta, mas serve para a gente ter uma noção. Olha só como que ele se sai aqui no AnTuTu Benchmark, 1.464.000 pontos, é ponto pra caramba. E aí, rapaziada, junto com esse processador, veio também atualizações, né? Porque caso você não tenha visto, esse aparelho teve já problemas de aquecimento. Muita gente reclamando, viu Gesiel reclamando, vi outras pessoas comentando que o celular estava esquentando, principalmente usando o Instagram. E aí ele já foi atualizado. Meu aparelho já está aqui na versão mais recente, que é uma versão do sistema que corrige isso, né? Sim, corrigiu. Até agora não tive esse problema. Joguei Genshin Impact durante uma meia hora, mais ou menos. Foi tranquilo, não tive esse problema de aquecimento. E Instagram, que foi onde eu vi alguns colegas comentando que aqueceu o aparelho, eu também não tive esse problema. Já respondi bastante stories. Inclusive, se você não segue a gente lá no Instagram, segue aí pra não perder nada todos os dias mesmo, desde 2022 eu tô lá respondendo perguntas, então vale a pena seguir por lá, tá? E rapaziada, não tive esse problema de superaquecimento. Se você olhar para o sistema de modo geral, ele não tá nada muito diferente do 16, minha opinião. Vou testar mais, depois vou contando para vocês
o que que eu tô achando do iOS 17, porque é realmente um aparelho incrível, é realmente um aparelho muito interessante. E quando eu falo aqui que é um aparelho muito interessante em vários aspectos, é porque eu também testei as câmeras dele e tenho aqui já alguns pontos a comentar. Mas primeiro eu quero te mostrar elas, né? Na parte traseira aqui são três câmeras. A principal é de 48 megapixels, tem a grande angular de 12 e uma outra telefoto de 12 megapixels, que aí tem zoom ótico de 5 vezes. Aqui foi o grande lance, a grande chamada de marketing da Apple, né? Porque agora tem zoom de 5 vezes. Câmera grande angular, muito boa, entregando aquele resultado que a gente já espera de um produto desse nível. Então vocês estão vendo aí foto com a câmera grande angular, foto com a câmera principal também, muito boas. Quando nós entramos aqui na câmera do aparelho, nós temos alguns detalhezinhos, ó. E eu quero chamar a atenção primeiro para este ponto aqui. Na parte da câmera, quando você toca aqui em cima de um X, você vai ver que ela mudou ali para 28 milímetros. Ela dá um zoom, né? Ela muda um pouquinho, mas você já consegue fazer uma foto um pouquinho mais artística. 28 milímetros, rapaziada, para você que talvez não esteja tão ligado assim a fotos, né? Quanto menor é esse número, mais aberto é a câmera. Quanto maior é esse número, mais fechado, né? Mais zoom ela vai te dar. E aqui, quando a gente clica no X mais uma vez, ela muda ali para uma lente 35mm, consegue entregar um desfoque bem legal. Mas não é só isso. Quando a gente vem aqui embaixo, cadê? Ó, isso aqui é que é meio escondido, né? Na parte de câmeras, aí nós temos uma série de ajustes, como vocês podem falar. Aqui, na gravação de vídeo, nós temos gravar em 4K 30, 4K 60, e aqui, ó, tem estabilização aprimorada, modo de pouca luz, vídeo de HDR e tal. Aqui, beleza, né, gente? Isso aqui todo mundo já conhece do iPhone. Só que para a gravação de vídeo, rapaziada, nós temos um detalhe interessante aqui, ó. Vocês podem ver que tá ali, ó, Apple ProRes, e aí você tem a codificação desse ProRes. Eu já coloquei ali em log, que nada mais é do que gravar sem cor nenhuma. Isso você pode fazer tanto na câmera traseira quanto na câmera frontal e depois colorir. Aqui eu queria levantar um ponto com vocês que isso aí vai ser muito utilizado para quem cria conteúdo, que vai colorir o vídeo e tal. Talvez pessoas mais comuns, pessoas que não trabalhem com criação de conteúdo, não veja tanta utilidade nisso. Mas já é uma coisa que faz bastante diferença quando você utiliza, você consegue trabalhar, consegue criar, e ele aproveita muito mais, ele entrega muito mais cor depois que você faz essa coloração, né? Depois que você modifica através de um programa de edição. Na parte da câmera frontal, ele utiliza aqui um sensor de 12 megapixels e também entrega resultados muito bons. É aquela foto gostosa de se ver. Na minha opinião, você tira aquela foto, você olha e fala, pô, tá legal essa foto, captou bem. Você pode ver que lá atrás a luz tá legal, tem bastante detalhe, tem bastante informação. Gosto bastante das fotos, dos resultados que esse aparelho entrega. Esse teste aqui já é pra gente dar aquela olhada nas câmeras do iPhone 15 Pro Max. Aqui nós temos a câmera grande angular. Vocês podem ver aí como que ela se comporta. O negócio que eu tô reparando aqui que tá bem legal é que tem um nívelzinho na tela aqui, eu não me lembro disso no 14 Pro Max, tá? Então aqui eu tô olhando isso na câmera grande angular, ó, mudei para a câmera principal, agora zoom de 2 vezes, e a outra câmera, né, aquela terceira câmera, é a de 5 vezes de zoom. Confesso que aqui, ó, 5 vezes tá bem legal, tá bonito, ó, reparem lá o cacho de banana, tá bacana de se ver, e eu posso puxar ainda mais, né? Só que aqui agora com zoom digital de até 15 vezes. A câmera de 5 vezes é interessante, bem legal de se utilizar, hein? Me diz aí o que vocês estão achando dessa qualidade de imagem. Bom, rapaziada, e esse daqui é um teste com a câmera frontal do iPhone 15 Pro Max, utilizando só ele, né? Sem microfone de lapela, sem nada de backup, hein? Justamente para a gente ver como que ele se comporta. Aqui, basicamente, eu estou contra a luz, não solta mais aqui. Então, bora dar um giro aqui, ó. Tá bom, hein? Mas aqui é o que a gente já espera, tá? A gente já sabe que é um negócio bom. A gente testa só pra falar. Tá bom. É isso. E eu escolhi o iPhone 15 Pro Max, rapaziada, por dois principais motivos. O primeiro é o tamanho de tela, que eu acho mais interessante ter uma tela grande. E o segundo motivo é a bateria, porque eu tive uma experiência muito legal de bateria com o 14 Pro Max. Então o 15 Pro Max foi por isso. E aqui na parte de bateria eu carreguei ele 100% e
comecei a configurar tudo, comecei a colocar tudo que eu quero aqui. E por isso eu quero te mostrar como que está a bateria agora, neste exato momento. Porque quando nós olhamos aqui, olha, foi carregado, beleza. Carregado pela última vez, meia-noite. São 5:30 da tarde, eu estou gravando esse vídeo e ele ainda tem bateria. E de tela acesa deu 4:50. Isso ele já está aqui com chip de operadora, justamente para a gente dar uma olhada como que ele se comportava, mas ele ficou pouquíssimo tempo no 5G. Aqui, se eu tivesse que usar um pouquinho mais o aparelho, eu acho que ele não chegaria ao final do dia com bateria, né? Eu não utilizei tanto assim. Mas bora ver, né? Bora trabalhar um pouco mais com ele. Como eu disse, esse vídeo é só de primeiras impressões e eu já falei um bocado aqui. Mas se tem uma coisa que é novidade no iPhone, e não é nem porque a Apple queria colocar, não, é porque ela foi obrigada através da União Europeia, é o USB-C. Sim, agora o iPhone tem USB-C e isso é um avanço. Isso é uma coisa legal, porque quem acompanha aqui sabe que eu reclamava bastante de transferir arquivos e agora esse problema acabou. Eu peguei um cabo da base, os que eu utilizo aqui, conectei nele, conectei no PC e consegui transferir todos os arquivos que eu queria em relação a vídeos e fotos. O sistema continua fechadinho, não te traz tantas possibilidades assim o USB-C no iPhone, mas já te traz transferência de arquivos de forma muito mais rápida e prática, muito, muito mais fácil. Eu vou fazer testes mais aprofundados nessa parte do USB-C, mas sim, tem uma velocidade muito boa, tem uma velocidade excelente, na verdade, se você utilizar um cabo bom, né? Se você utilizar um cabo que seja 3.2, porque o que vem na caixa não é. E, rapaziada, é um negócio que muita gente que usa Android vai falar, pô, mas isso aí tem no Android desde 2018, onde sim, agora a Apple tem no aparelho dela também, e não é nada novidade, né? E de preço, rapaziada, eu não vou nem ficar comentando muito aqui, porque você já sabe que o iPhone custa muito dinheiro, ele é muito caro. Hoje em dia, pra você comprar um iPhone 15 Pro Max no Brasil, é beirando 10 mil reais. Ah, pô, com essa grana eu compraria um carro, eu compraria uma moto. Você certamente deveria comprar um carro ou uma moto e não um iPhone. Sério, sem zoeira, tá, gente? Porque faz mais sentido na sua vida, provavelmente. É um aparelho, entanto, é um aparelho sensacional e que eu só peguei porque eu quero criar conteúdo aqui pra vocês, porque é muita grana mesmo. E eu sempre achei isso, apesar de eu sempre entender que a Apple vende valor nos produtos dela, né? Você não tem só um aparelho em mão, você tem um status, você tem um aparelho da Apple, mas é alto, é muita grana. E aí, eu quero saber de você. Esse aparelho justifica o preço? Essas mudanças justificam esse novo iPhone? Você achou ele interessante? Eu achei interessante. Tem muitos recursos que eu vou utilizar. Nós vamos fazer comparativos por aqui e mostrar tudo para vocês. Então, fiquem espertos, fiquem preparados por aqui. Deixem o gostei nesse vídeo. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E eu espero te ver no próximo vídeo. Comenta aí o que você achou e a gente se vê. Valeu, galera!